Depois só passa pra filmar. Filmar aí pra nós postar. Passando. Quando for encerrar o lance, Pode. Na gravação não dá pra ver nada. O vento aqui a mais de 1000 km por hora. Nossa, aqui não dá pra ver nada não. Aqui, ó. É não? O vento vai carregadinho de baixinho. Carro que passar aí, vai ter carro aí que vai parar aqui. Não vai passar não. Vai chegar algum carro aí, eu tô Carregar, tem assim, não? É impossível carregar mais essa, você tá de banho. Já filmei lá. Já vai, mas é de pai filmando ali. Vai passar amanhã na... E vai parar ali, pé de eucalipto. Não, esse dali não carrega não. Mistura tapinha Murilo, ai pro vento. Vamos pegar a manga pra vender, meu Deus. Pegar a manga pra vender. Você não vê. Começou a ter assim, tá vivendo, passando. Vê. Voltado, né? Já era, né? Ó, mas que não fica embaixo de fio. Dá travar passar com tanta água. Botou o carro ali pra quem mesmo, hein? Eu ia passar rolando, mas o caminho ali acaba não vendo nada. Murilo, cadê? Cadê? Cadê o Murilo? Hã? Pra gasolina. Foi pra trás desse jogo. E ainda vem é coisa, viu? Essa é a minha de tem coragem de ir pra casa? Consegue limpar essas casas? Ah, o vento tá levando a coisa. Olha que coisa. Pegar a manga pra vender. Cara,
os caras agora para rodar no Rio daqui. Bom, né? Rapaz, já tinha visto isso na serra? Não. Tinha visto não. E não tem chuva. Só vem. Esse de hoje vai ficar na história, porque eu não tô com um negócio desse não. Vai ter sem chuva.